grupo de atoleteração, né, que é central, pela, o grupo mandou as altas, fez preparação de estar, fez preparação de estar, porque em 13 mil não ganha resta. Aliás, que eu fiz, se ele fez o primeiro modelo. Acho que vamos muito preocupados, mas eu fiz o ponto de ponto de se deixar de pressão de guerra. Plus, bom, por causa que é daí, recimo, que é só daí preocupados. Vamos por causa como estou crijane o viaduto, para crijane o tunelo que está no Če pa kar kol rabite za še dodatno cipalo, pa šla potem na proti večer. Jaz mislim, da bo kol dar kol dost še tukaj. Aha. Za... Ja, ne, ni potrebna. Ugotovili smo, da ni sploh ni nobeno potrebno, da se... Ampak za podaljša, ki bo, ampak tudi imamo 50 kolina, kar sem dal, da se mi je